Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Rewards, a nossa DLC Anomaly. Não para de, mano, não para de morrer os negócios, eu vou ter que fazer alguma coisa, não, eu não sei quanto tempo vai durar ainda isso aqui e perder a maior parte desses cogumelos que eu ainda posso salvar. Vamos fazer alguma coisa aqui para resolver isso. Vou meter umas colunas aqui de madeira, pode ser madeira, não tem problema não. Vou colocar uma aqui, vou colocar onde já não tem, né? Uma aqui. Ou onde tem pouco. Acho que aqui nem precisa, porque eu posso usar a lateralzinha ali. Aqui. Pera aí, onde é que tá pegando isso aqui? Tá. Então dá pra pôr essa aqui. Tipo aqui assim. Aqui eu acho que talvez nem precisa, porque dá pra usar o próprio telhado. Amor. Tentar aqui, pelo menos, salvar o que tem aqui já, né? Aqui, acho que aqui não chega, né? Vamos ver se dá tempo. Certo, certo. Samuca, tá aí, já constrói, mano. Constrói já, constrói. Constrói aqui. Vou começar a usar alguns espaços já para fazer o plantio. É que eu queria expandir um pouco mais só a base. Mas eu acredito que com segunda linha de defesa. Tem um lago aqui no meio, né? Esse lago aqui no meio aqui, ele vai me lascar em algum momento, tenho quase certeza. Vou isolar ele logo. E aí a gente abre um caminho. Já que eu não tenho muito como isolar ele. Poderia isolar aqui por baixo. Eu deixaria essa área aqui disponível para lá. Aí pronto. Depois a gente só tira o telhado. Eu poderia usar bacias hidropônicas? Na verdade, eu deveria usar, né? Mas não agora. Será que é isso aqui, hein? Quando eu for descer ali, eu tenho que descer com tudo, né? Vamos pegar aqui a parte das políticas. Vamos tirar os forçados, vamos ver o que eles vestem. Aí vamos gerenciar aqui melhor aqui as roupas aqui. No qualquer, seria só trabalhador mesmo, né? Em vez de qualquer. E a gente mudaria os demais. Então, vamos fazer o seguinte, ó. Vou mexer no qualquer. Editar o qualquer. Aí eu não tinha mexido ainda aqui, né? Mas acho que agora já vale a pena já. Vou colocar aqui de 51 a 100 pontos de vida. Qualquer qualidade, não tem problema, só que a gente não vai utilizar armaduras. Nessa, no qualquer não usa armaduras. Os aparatos em geral pode colocar, não tem problema. Vestuário nobre também não tem problema. As bandoleiras, tal, gabardina. Gabardina é diversos? É que vai por cima, né? Pronto. E aí, qualquer para todo mundo. Só que aqui nós vamos fazer algumas mudanças agora. Que o Samuka meteu um corpo a corpo aqui. Mas eu acho que eu vou deixar ele sim como corpo a corpo. Ele já tá trocou de roupa. Vamos alterar agora as políticas de soldados. Vamos só editar e ver como é que tá o soldado. Já tá certo, já no geral é armadura militar mesmo. Tá vendo todas as armaduras. É pra ir pra porrada, né? Só vou aumentar aqui pra pontos de vida. E aí o Samuka vai ser soldado agora. Quem mais? Deixa eu ver aqui rapidão. Pedro não batalha. Shun também vai ser soldado. O Mauro já tá com o soldado. Tem que tirar esse machado do Mauro. Toda hora eu esqueço. Aí o Franklin, a Ana não. O Lucas não. O Guilherme não. Tem o Matheus. Também vai ficar como soldado. E o Douglas também, talvez? Pode ser. Pronto, acho que é isso. A Ana já tá trabalhando ali. Vou dar uma acelerada. E a chuva tóxica atorando. Então já temos nossos soldados aí, nossa linha de frente. Vou mudar eles para cá. Comerciantes chegaram. E aí vamos. Por enquanto eu tenho 5, né? Já pesquisei a lâminas longas, não pesquisei? Pesquisei. Tá aqui pra fazer espada longa. A preferência é por Bioferrita, né? Agora que tá fabricando. Deixa para fazer espada longa, até ter X vezes.
Pontos de vida, não importa, não importa. Deixa pelo menos uma. Sempre feita. Vou só mudar aqui. Levar ela lá pra cima. Hostile Obelisk Duplicate. Ih, fizeram o baladinho reverso, o baladinho bizarro. E aí, tá indo embora? Quanto falta pra fazer a duplicação mesmo? Ah, já posso duplicar. Onde é que ele tá indo? Atacando corpo a corpo, armário, acúmulo tóxico. Bom funeral, blá blá blá. Esse daqui será que ele duplica e ele vem zoado igual os outros? Ou esse que duplica automaticamente? Vamos ver. Ele, bom, ele vai ter que pisar na armadilha, não tem jeito, né? Que é quando a gente prende ele e a gente fica verificando. Já, pronto. Fassura ele lá. Vou mudar isso aqui, ó, dessa forma. Vou colocar umas colunas também pra diminuir a velocidade, senão eles não perdem velocidade aqui, né? Duvido que você consegue salvar esse cara. Ele já veio da ideologia, é só. Morte em 3 horas, ó. Vai lá, Pedro. Vou usar essa área aqui do lado de fora aqui pra fazer algumas bacias hidropônicas. E aí a gente usa o solo fértil aqui só pra plantar os cogumelos mesmo. Já que eu tenho outra oportunidade aqui de energia. Ó, tem um aqui. Tem três. Um lá em cima. Onde é que tá o outro? Aqui só tem um. Aqui só tem um também. Ah, o outro tá aqui, ó. Tá aqui também. Dá pra pegar. Dá pra pegar. Vamos trazer ele pra dentro da base. Já fazer mais um gerador. E aí fica mais tranquilo. Porque eu não tô usando lâmpada solar, então. Come pra caramba a eletricidade e a energia solar, né? Ele infeccionou. Vou fazer uma cópia dessa cama aqui. Vou deixar uma médica ali do lado. Vamos lá, vamos. Tem um paredão aqui de granito. Pera, deixa eu já botar ele direto pra construir, né? Aí fica mais fácil. Geradores a um térmico top. Ó, remove o telhado dessa área aqui. Vamos trazer a eletricidade pra cá agora. Esse esquema dos cabinhos passando por baixo do chão, vou falar pra você, viu? É o quente pelando. Vai descer em linha reta. Errei por um. Já entra aqui, ó. Pimba. Aí, boa. O outro ali tá longe demais, né? Da base tá longe demais. Mas também dá pra pegar. E aí a gente usa essa área externa aqui para começar a pôr umas hidroponia. Hidroponia do lado de fora, tá? Ela funciona da mesma forma, tá? Ela não toma evento de zits nem nada. Já começou a sair os capacetes já. O Lucas tá metendo, botando fogo na base. Maldito, alguns comerciantes aí. Ah, mas é. Nem olhar. Tô preocupado agora em ajustar aqui minha produção. É que só esperar terminar a chuva tóxica, né? Pra fazer isso que eu quero fazer, mas já saiu uma espada longa de bioferrita, tá sendo feita, ó. E aí essa a gente já joga na mão do Matheus. Deixa eu ver minha galera aqui da fabricação. Vou ver aqui, ó. Fabricação. Aí tem a Ana, tem eu. E terceiro já é o Balardinho, então é só, tecnicamente aí é só a Ana e eu. Tô com medo de fazer outra Ana e ela virar uma tranqueirinha, mas eu acho que eu vou meter outra Ana aqui, viu? E a gente vê o que a gente consegue fazer com ela duplicada. Tem cama pra ela? Acho que tem. E a chuva tóxica. Torando, né? Ixi, acumulou tóxico extremo. Agora que eu vi, caramba, acumulou rápido, né? 82%. Resgata o chumbo lá. Os caras vão pegar acúmulo tóxico também, né? O deles está leve ainda. Eles vão embora antes de ficar completamente zoado. 91% acúmulo tóxico. Sai daí, filho. Não, Ana, pera aí que você é na mesma pegada da sua contraparte. Copia e cola. Aí. Essas duas são idênticas.
Show, é que a gente vai ter mais eletricidade. Quantos eu tenho de. Tenho 48 componentes. Eu tô pesquisando atualmente. Tá, depois da perfuração profunda, a gente até pode fazer a escaneadora subterrânea. E aí eu vou pro analisador. Multianalisador. A gente vai aqui já pra dar continuidade. Ainda tem que ver os negócios da DLC, né? Pulsão alimentar. Então, tem o outro. Quem é o outro? A cópia. Gota d'água, que eu tô doente. Mas também tomo uma fruta, hein? É o acúmulo tóxico. Nossa, o cara tá com acúmulo tóxico leve. Ai, não aguento. Enquanto isso, o João tá com quatro tentáculos no corpo, dois pulmão com tentáculo. Então, o cara tá na bosta, coitado. Falar nisso, eu não mudei aqui o prisioneiro, né? Ele vai sobreviver? Já desenvolveu a infecção. Vamos colocar ele aqui pra recrutar. Tem mais umas camas médicas aqui. Essa Ana vai pra cá. Vou dar o nome dela aqui pra dois Ana. Pronto. Tem que saber que ela é a pobre. O chumbo caiu de novo. Rapaz, vamos acelerar pra acabar logo essa chuva tóxica aí, vai. Precisa terminar. Perfuração profunda. Agora vamos pra. Eu vou pro multianalisador direto. Pesquisa demorada, então já. Vai pra fazer logo. Isso aqui eu tenho que fechar, né? Destruir isso aqui logo. Cara, aproveita que você chegou agora. Não, você tá na fabricação, né? Aí, ó. Duplicate Sickness. Eu vou aproveitar e vou roubar a duplicação dela. Pegar eu aqui, ó. Quilofagia. O invocador sou eu. Dois anos é o alvo. Eu vou roubar 20 mil de XP dela. Coisa linda. E o restante só ajuda. Só pode ser 4. 59% de eficiência. Qualidade, né? Na verdade. E um chargezinho. Ok. Eu vou pra. Minha fabricação vai passar, eu acho que o meu intelecto. Aniversário. Quem é que ficou velhão? O chumo. Que idade o chumo tá? 78? Sabia que o chumbo tava tão velho assim, não? Obrigado. Agora eu fui para. Ih, falhou. Não, só é pouca XP mesmo. A Ana perdeu dois níveis e eu ganhei um. Quase, né? Foi para 15. O ideal era colocar mais bancadas, né? Ó, saiu uma duas estátuas excelentes aqui. Bota uma aqui. Bota uma aqui. Ana, dois dias de choque psíquico. Tá bom, tudo bem. Agora eu tenho aqui uma fontezinha de bioferrita. Tá dando 9 por dia agora. Sabuca tá com demência. Pô, que sacanagem. E não tem volta, né? Perde 15% da audição. Ah. Mas acabou o acúmulo tóxico. Agora vai diminuindo, né? Só que a demência vai ficar. Pô, o Samuka tem 20 anos, mano. Pronto, agora eu posso remover o telhado. Beleza, telhado removido. E vamos fazer aqui a parte agora da hidroponia. Fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Puxar aqui. E agora, hein? Ele ganhou alguma. Uma insolação agora? Ganhou umas cataratas. E aí, a gente salva. É que pra salvar, a gente vai ter que fazer uns rituais que gasta shard, né? Dessa 2 anos aqui se curar. 14 horas ainda. Eu vou tirar toda a roupa dela e vou enviar ela pra esse buraco aí. Quero ver o que tem lá dentro. Fazer mais uma bancada de pesquisa avançada. Enquanto eu tiver aço, né? Gastei todo o meu aço já. Minerar. Vou aumentar a área de trabalho aqui. O que mais tem aço aqui nessa área pra pegar? Já peguei. Aqui já foi. Já tem bastante aço aqui, né? Onde eu fiz aquele teste da contenção. Bom, no momento acho que eles estão sem restrição, né? É, eu tirei a restrição deles. Vou minerar esse veio inteiro. Tá. Vou minerar aqui também. Beleza, já tá. Plantado arroz já. Esse aqui não conectou porque. Aí, conectou agora. Invasão. Balu Duel. 1500.
Estão atacando imediatamente. O invasor pretende quebrar seus muros. Tá, ok. O que que nós temos de armas? Tribais. Quem é que tá sem arma? Rifle de assalto. João Lourenço. Rifle de assalto. A Ana. Ana é boa de tiro. Pode equipar o de precisão. Rifle de assalto pro Lucas. Guilherme já tá maquinado, Mauro, beleza. Matheus já tá equipado com a. Essa é a Gladio? É a Gladio, né? Que a gente põe ele na frente, para espada. E o restante das armas vai saindo aos poucos, né? O Chumbo também tá desarmado. Tem 13 de tiro. Aí, pronto. Trazer essa galera pra cá. Eles vão dar de frente comigo aqui, menos o Pedro. Bora, bora. Será que vai dar tempo? Você já era. Pera aí, pô. Cadê a galera do ataque? Aqui, ó, o Matheus. Vai lá, Matheus. Ah! Matheus deu a volta, esse Zé Ruela. Nice. Cadê a galera? Calma, vai dar tudo certo. Chumbo ficou na linha de frente. Mas não vou desistir, não? Pera aí, acho que eles não estão. Pera aí, pô. Eles estão pra fugir. Onde é que vem mesmo a. Ah, aqui, ó. Vendo? Eles estão pra fugir, ó. Atacar. É que o Pedro não ataca, tá? Por isso que ele não tem a opção ali. Ai, seu Zé Ruelas. Atacar aqui não. Uma defesa meio descoordenada, porque o pessoal tava sem arma, né? No final das contas, me parece que o Lucas morre em nenhum perigo. A Ana, 2, 10 horas. Só os dois se machucaram feião, né? Toda a cama médica. Pedro, resgata o Lucas lá. Balu deu El não volta mais. Fecha aqui, senão esse urso vai encher meu saco. Libera as armas. Esse cabra. Ah, o Shuma ali, pô. Morte 8 horas. Ana, resgata o Shuma ali. Nem tinha visto, coitado. Esses ataques de sapador é complicado, né? É que a galera que tinha que ficar na frente ficou atrás e. Tudo ao contrário. A Ana caída aqui, ó. Ninguém viu. Morte em 6. Pobre diabo. Resgata sua contraparte lá. Aí. A Ana 2 morreu. Tá bom. Eu ia matar ela de qualquer jeito, mas não queria que ela morresse assim. Eu queria que ela morresse jogando ela no buraco lá. Pedro pegou o negociante. Mais alguém. Morte em 22 aqui do Shumo. Salva ele aí. Restante, nenhum perigo. Beleza. Liberar tudo isso aqui. Não, não é pra proibir, não. Pô, é pra permitir. Me perdeu a cabeça aqui nessa brincadeira aqui, ó. Cabeça mordido. Ah, um dos bichos que comeu o corpo deve ter sido a cobra, né? Tem uma puma aqui dentro. Pera aí que nós vamos resolver ela rapidinho. Pegar eu dois aqui, ó. Largar, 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 largar. E vamos ver esse troço aqui. Aqui, dois Marcelo. Vai lá. É tipo caravana, né? Dá pra colocar comida ali. Vai chegar lá amanhã, né? Acelerar aqui. Desci. E aí? Ah, já é. Ah, dá pra voltar a hora que quiser. Flash Pistolair. Nas profundezas do poço, né? Você descobriu um vasto sistema de cavernas infestados de. Bestas de carne. O sistema de cavernas está obstruído por massas de carne viva que bloqueia o seu progresso. Ataque a massa de carne para destruí-la. O sistema inteiro de cavernas parece instável. Se você descobrir o que está por trás da massa de carne, poderá ser capaz de colapsar os túneis e fechar o portão do poço. Então a gente tem que encontrar alguma coisa aqui dentro. É um evento, né? É um evento. Ah, eu posso passar por cima da. Ah, tá cá. Não! Pera aí, pô. Tá doido? Certo.
Então a gente vai ter que descer aqui com a galera. Vambora. Tá, já vi o que eu queria ver. Como é que era aqui dentro? Tá liberado. Pode voltar a fazer seus serviços aí. Achei que ele ia morrer. O bicho é tão sortudo que nem morreu. Dá aquela aceleradinha. Tá preso pro lado de fora aí, viu? E aí tem que matar essa. Pit Rumbles. Ih, vai sair gente daqui. Vão atacar a gente. A ordem do Necronômico está ameaçada. A gente precisa dar um jeito nesse buraco aí, viu? Vamos ver se no próximo episódio a gente vai lá. Aí, ó. Chegou os cabra. Pior que a galera tá toda zoada, né? O Matheus já tá de boa já. Pode vir pra cá. O Mauro também. Pode vir pra cá. Não, tá aberto aqui. Caceta. Ô, mano, aí é muita sacanagem, né? Já que ele chega lá a tempo? Aí é muita sacanagem. Ah, não vai dar tempo. Vou pegar o chumbo. Ah, filha da mãe, faltava 5 de trabalho, mano. Não acredito nisso. O cara foi lá pra construir a porcaria do muro e voltou. Tchau pra você. Próximo. Tchau pra você. Próximo. Oxe, esse bicho cuspindo em mim aqui. Guilherme já veio pra ajudar, ó. Nem pedi, mas ele veio. Ó, o Chumo se recuperou. Cadê o que tava aqui? Ele voltou? Ah, ele tá aqui, ó. O que aconteceu com você, Chumo? Nenhum perigo. O Chumo só desmaiou, eu acho, mano. Acho que ele desmaiou. Eu acho que ele não tomou o hit, não, tá? Eu acho que ele desmaiou quando ele viu o bicho. Nenhum perigo imediato, beleza. Aqui tá easy, né? Aqui é tudo nosso. Vou só acelerar aqui e deixar esses bichos. Vai, Chumo. Confio em você. Beleza. Tá velho, Chumo. Não, Franklin. Acabou? Acho que acabou. O que tem aqui. Tá só pingolando ali no chão ali. Libera todo mundo. Matheus tá indo bem no corpo a corpo, tá? Tem que respeitar o menino aí que ele tá fazendo a parte dele, ó. Nenhum perigo, segurou lá, ó, a brincadeira. E tá calor, né? Por causa da armadura. Quem tá com o negociante? O Mauro? Não tá mais. Era tiro certeiro. É o Pedro que tem pra nós aqui de bom. Vender todas essas tranqueiras. Esses dois não, que esse aqui sou eu que tô fabricando. Pode vender as máscaras que estão bichadas já. Madeira não. Comprar uns brilhos pra fazer suco turbo. Mil e pouco. Saber? Esquece. Depois eu vou começar a refinar. O que que eu peguei pra comprar aqui? Não, é zero. Aí. 213, só vender. Vende as tranqueiras. Me perdi o negociante do Pedro, né? Ok. E o Mauro pegou o tiro certeiro agora de volta. O Mauro não é fraco, não. Liberar aqui as roupas do menino que eu tirei. O Balardinho falta quanto? Ele não teve a doença da. Vocês perceberam, né? Não rolou a doença da duplicação pra ele, não. Porque a duplicação dele foi automática. Ó, ele tá normalzão. Isso é interessante, tá? Visão 1.1 de resistência. Teremos dois balardins idênticos? Quem aguenta, mano, isso? É castigo divino. Bom, galera, é isso. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Eu queria ter terminado a parte da hidroponia, mas tudo bem. Pelo menos já conseguimos ver como é que é lá dentro do buraco. Deixar a galera se curar e vamos ver se no próximo episódio a gente vai lá. Eu queria mesmo era fazer a parte do incinerador. O que eu preciso para fazer ele? É 75 As, 30 bioferrita e 6 componentes. Até que não é tão caro. E tem que ter fabricação 6, mas isso é o de menos. Aço eu tô pegando já. É, vamos fazer a pesquisa da escavação profunda. Do escaneamento, na verdade. Tem aço ainda pelo mapa, mas tá começando a ficar muito longe. Acho que se eu escanear, eu encontro uns aço aqui no meio, aqui, ó. Aí fica muito mais fácil. Energia já não é mais problema, não. Vou mudar a pesquisa aqui, ó. Meter aqui a escaneadora subterrânea. Pronto. Rapidinho eles fazem. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.